Alô, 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 tá bom? Vem nascendo o dia clareando, pai e filho prepara a traia pra pescar. O rio caudaloso está nos convidando, no poço cevado vamos afoitar. Dia de alegria e boa pescaria, muitos peixes aqui iremos fisgar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando, os passarinhos revoando e cantando, e os peixes pulando pra nos alegrar. Carlão e Décio, Pancieri é com muito amor, dicas de pescador, aqui vamos te dar. Lá na barranca ou na canoa, muitas espécies vamos te mostrar. Tucunaré, piauçu e piapara, é o dourado, pacu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta, pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. E vida boa é pescar. O André e o Paçoca aqui pegaram um dublê. Essa vara aqui estava lá no cantinho, o peixe arrancou do barranco. Foi. E você perdeu vários aqui também. Perdi, né? Tem linha aí dentro aí. Ó. O cara coloca a linha 020 para pescar pacu, não tem jeito. Apanha, apanha. Vamos soltar ele aqui. Verde florestas, bichos e os passarinhos, porque foi Deus que fez esse lugar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando, os passarinhos revoando e cantando, e os peixes pulando. Vocês que estão nos assistindo aí, tá pensando que é só o pacu que tem aqui? Tem mais do que aí? Tem um tanque ali de tilápia, umas tilápia graúda, bonita. Sim. Só segura o André, que o André tá meio apavorado. Ele não quer pescar. Segura, segura. Vem mais pra cá, André, senão você sai fora da televisão, né? Os caras falam, não, o cinegrafista é muito ruim, mas não é com o André, não. Fica assim, ó. Correndo. Tô correndo. Segura ele aí. Só que, gente, ó, uma outra dica. Traz linha 0,50 milímetros. Não pesca igual o André 0,30, não, que psh, arrebenta mesmo. Arrebenta, estourando. Os pacus não são grandes, mas ele pega na pancada. Ó, tá ventando demais. Vamos pescar. Tá. Vamos pescar. Tá jeito. Se é dia com muito amor, dicas de pescador, aqui vamos te dar. Lá na barranca ou na canoa, muitas espécies vamos te mostrar. Tucunaré, piauçu e piapara, é o dourado, pacu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta, pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. Então, né, agora que a gente já pegou os pacus ali, a mineira aqui já fez a comida. Você sabe o que eu tô chamando ela de mineira? Porque o nome dela é muito difícil. O Paçoca, pelo amor de Deus, o nome dele nem fala, é Paçoca. Fala seu nome, que senão eu não vou conseguir. Jarlane. Jarlane. Então vamos chamar de mineira, que é mais fácil. O que você fez para nós saborear? Na verdade, aí? Não foi só eu, né? Minha sogra também me ajudou muito. Então, o que você fez? A gente fez uma saladinha, um feijão gordo, um arroz branco. Arroz gordo? Aham, arroz branco. Ainda feijão bem, é gordo. Ainda bem que eu tô magra. Mas filma uma loca, barriga, murcha a barriga. Murcha a barriga, né? E um peixe. Ó. Com nós daqui não tem frescura, não. Ó. Dona Maria fez a comida pra nós aqui junto com a mineira aqui. Ó, agora que o almoço tá pronto aqui, a Dona Maria já fez o almoço junto com a mineira aqui. Esse cara aqui é o cara que pesca com linha 0,30 e quer pegar pacu, o André. E agora, nós precisamos parar de conversa aqui e atacar o negócio aí, gente. É, vamos comer que a fome já bateu. Você sabe por que eu quis mostrar todo mundo junto aqui? Porque aqui, no começo do programa, não sei se vocês perceberam aí, o Paçoca falou uma coisa que é interessante. Aqui é um ambiente familiar, tá vendo? Aqui, ó, o pessoal trabalha com a família. Não é isso mesmo? É isso aí, aqui é pra família vir, se divertir, passar um dia inesquecível, ensinar essa molecada o que é saúde, o que é gostoso,
viver. O que é a natureza? A natureza. A experiência falando. Gente, eu não sei amo porque, a natureza. Não sei porque, não, mas tá dando uma dor aqui do meu lado assim. Aí tá vazio. É, porque tá vazio. Também acho que a gente poderia já começar a atacar. Vamos comer, não, mas depois da conversa, mais, vamos? Vamos, depois do sossego, a barriga cheia acabou. Vamos comer, vem com o pescador. Vamos comer. Presta atenção, minha gente, no que eu vou lhes falar. É a história de um pescador que hoje eu vou contar. Não tem medo de rio bravo, não tem medo... Opa, só. Depois do almoço, aqui é o lugar. Tirar um... descanso? Descanso. Olha que vida difícil. Ah, vida fazer difícil. Um assombrou. Tudo natural. Ah. Ele só fala a verdade, meu amigo, não se queixe. Ele é um pescador que quebra a vara e não perde o peixe. Caboclo abençoado, valente trabalhador, pois além de tudo isso, também é apresentador de um programa conhecido em Limeira e região. São de casa e pescador. Essa é a história do Carlão. Caboclo abençoado, valente trabalhador, pois além de tudo isso, também é apresentador. Aê! Você que gosta de pescar tilápia, olha só, muito fácil. A mais fácil do que tirar paçoca de criança, viu? Entendeu a piada ou não? Não? Ó, tilapona, ó. Oi! Oi, vem me buscar. Eu moro aqui no rancho do Paçoca. A dona Maria pegou uma tilápia aqui também. Olha, duas tilápias. Além de fazer comida gostosa, ela é pescadora das boas. Eu? Vou soltar aqui, olha lá, Juninho. Agora vou soltar essa aqui também. Olha que grandona essa, ó. Parabéns, hein? Vamos ensinar aquele povo lá a pegar tilápia, porque o negócio tá feio lá, né? Principalmente aquele gordinho lá, ó, tá feio o negócio. Eu tô provocando exatamente pra depois recebendo o lombo. Porque toda vez que a gente fala o que quer, né, escuta o que não quer. Não é verdade? É. Então, prepara aí que a hora que pegar o peixe lá vai vir no lombo. Então, é. Aí nós vamos ter que escutar, tá quieto, né, mais. Acho que vai ser o dobro. Vamos pescar, vamos pescar. Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao ar, sentado à beira de um rio,
embora se vão sem notar. Distante da pescaria, em prantos, mas com amor, esperança se renova. São dicas de pescador, são dicas de pescador, são dicas de pescador. Pessoal, esse foi o nosso programa aqui em Rio Claro, no Rancho do Paçoca. Agradecer o Rancho do Paçoca. Paçoca, obrigado por receber a gente aí. Eu que agradeço você, toda a equipe aqui, prestigiando a gente. Você viu como os caras da Dica do Pescador é tudo chato? Você viu? Só gente boa. Só gente boa. Seguinte. Enquanto nós estamos falando aqui, o telefone do Rancho do Paçoca está aqui no vídeo. Vocês que querem conhecer, venham, liga aqui, o Paçoca passa todas as informações, né, Paçoca? Todas as informações, todas as dicas aí que a gente tem do rancho. Tudo para você passar um dia excelente aqui com você, a família, tudo aqui. Isso aí, nós vamos ficando por aqui essa semana, mas semana que vem tem mais programa Dica de Pescador com o slogan que até o pessoal aqui já conhece. Quebra a vara, mas não perde o peixe. Não perde o peixe. Valeu, pessoal. Até semana que vem. Tchau. Tchau. Valeu. E você já sabe, semana que vem tem mais pescaria. Obrigado por pescar com a gente. Valeu, pescadores. Sentado à beira de um rio, são dicas de pescador, são dicas de pescador.